Gravar em 4K, hein, galera? Olha o manzão V8. Chique, bacanizado, hein? Essa máquina, hein? Seu Horácio mexendo lá. Vai encostar lá o bichão. Top de linha. Muito grande o caminhão. É um TGX 51 680. O seu Horácio vai. Vai manobrar o bichão. Bonito, hein? Aí eu dou valor, hein?